pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Anderson, monitor de percussão na escola Sérgio Alves Porto e essa é a nossa videoaula de número 65. Hoje, juntamente com o professor Alexandre e professora Ariana, iremos fazer uma atividade bem legal, pessoal. Prestem atenção nas explicações do professor Ariana e depois na execução do professor Alexandre. Vamos lá? Oi, gente! Olha quem voltou! Eu! Gente, hoje nós vamos passar uma atividade bem bacana. O Pro Alexandre vai passar para vocês uma atividade com uma música, tá? Que vocês vão ter que prestar bem atenção, ó. Abre aí o ouvido para poder prestar atenção, hein, galera? Nessa atividade, nós vamos utilizar objetos que vocês têm aí na casa de vocês, tá bom? A Pro tem um instrumentinho aqui em casa, ó. Chamado shakers, ó, parece ouvindo, mas é ouvindo de chocolate não, tá? Ele faz barulhinho. Mas, como vocês não têm esse instrumento aí na casa de vocês, então vocês podem, ó, utilizar colher, tá bom? Pode utilizar copinho, tá bom? De plástico, hein, galera? Não vai pegar copo de vidro não, pelo amor de Deus! E pode utilizar, ó, o corpo. E também vocês podem utilizar, sabe o que, ó? A mão, tá bom? Então, não esqueçam, o que que nós vamos poder utilizar? Copo, podemos utilizar colher, podemos utilizar a mão. E caso vocês tenham algum instrumento musical aí na casa de vocês, pode utilizar também, mas tem que ser dois. Tá bom? A Pro tem aqui, ó, esses instrumentinhos aqui chamados shakers, tá? Mas não é pra comprar não, hein, gente? Pelo amor de Deus! Não quero ninguém gastando dinheiro nessa pandemia, hein? Tá? E a atividade vai ser bem bacana. Prestem atenção no professor Alexandre, ele vai colocar a música e essa música vocês vão ter que repetir o que a música vai pedir para vocês. Se a música pedir para vocês bate duas vezes, bate duas vezes. Se a música falar bate três vezes, bate três vezes. Então, turma, ó, abre o ouvido e presta bem atenção no que a música que o professor Alexandre vai colocar para vocês e a música vai pedir para vocês fazerem. Ok? Tá bom? Então, aí vocês vão escolher alguma coisa aí na casinha de vocês para poder fazer atividade. Tudo bem? Espero que vocês gostem, ó. Manda atividade pra gente, tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus! Olá, pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Alexandre, sou monitor de música da escola Sérgio Alves Porto e eu estarei realizando juntamente com vocês a parte prática da nossa atividade de hoje, certo? Então, eu vou estar disponibilizando um áudio de uma música aí no nosso grupo, certo? E o objetivo vai ser vocês ouvirem essa música e copiarem o ritmo que está sendo tocado, tá? Então, vai ser sempre assim, a música toca o ritmo e nós repetimos, tá? Então, eu vou colocar aqui a música para fazer junto com vocês. Lembrando, vocês podem fazer essa atividade com objetos, por exemplo, pode fazer com dois copos, certo? Pode fazer batendo no corpo, que é o que eu vou fazer aqui, tá? Pode fazer com duas colheres, que nós já utilizamos em aula, né? Enfim, vocês podem utilizar a criatividade aí para usar o objeto que vocês quiserem, tá? Eu vou fazer aqui no peito, beleza? Então vamos lá. Preste atenção no que eu vou te ensinar. É só você escutar e imitar. É só você escutar e tocar. Atenção.
Certo, muito bom, gente. Bom, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Qualquer dúvida, pode mandar mensagem. E quem não conseguir fazer um ou outro, não tem problema, tá? Mas tentem fazer, tá bom? Então, um abraço e até a próxima aula. Tchau, tchau.